Camel bruto. Top, não é, galera? Tem duas marchas, transmissão de duas marchas aqui, ó. Equipamento Dominator, pus aqui uma proteção de para não aquecer aqui, ó, o carburador, posso pôr a mão aqui, ó. Já para não esquentar aqui, não se queimar a mão, coisa assim. E para não estar aí derretendo o corpo, né, do carrinho, né, a carenagem de cima. Já não derrete, no caso eu tava tendo muito problema, que tava derretendo isso aqui, ó, tava derretendo a bolha ali, no caso ali, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, olha só, tava tendo muito problema aqui, ó, tá vendo? Escovamento queima tudo, então aí eu pus essa produção aqui, essa fita aqui, ó, fita térmica, aí agora eu acabei com o problema. Depois dessa fita térmica aqui, muito boa, super aconselho aqui essa fita, não é caro e fica, ó lá, ó. Você pode pôr a mão aqui, ó, posso pôr a mão aqui que não só tá um pouco quente, mas não, já não dá pra derreter a capa, muito bom mesmo. Olha só, pôs uma transmissão aqui de duas marchas, aí. Só que ainda não testei ainda, galera, tô doido pra testar aqui essa transmissão. Tá bem levinha mesmo, ó. Agora é testar pra ver como é que vai sair. Pus também esse switch aqui novo aqui, né? Esse botão aqui de desligar aqui, eu pus um pro outro, olha ali. Porque o que vem original dele não presta. Pus aqui também, aqui, ó. Pus um puxador de alumínio aqui, ó, pra combinar com o carrinho, que é todo já todo em alumínio, então eu já pus isso aqui em alumínio pra ficar mais bonito. Olha lá, vou dar uma acelerada aqui um pouquinho pra gente ver. Esse aqui é o bruto. Olha aí, todo em metal, todo em alumínio. Vou desligar agora aqui, gente, ó, pelo controle aqui, que tem um kill switch. Eu pus aqui, ó, com esse botão aqui eu já desligo, ó. Vou apertar aqui e vou desligar pra vocês verem, ó. Tá vendo? Com esse botão aqui já finaliza o bruto. Apertou o botão, desligou. Isso aqui é um problema, né, que... Quer dizer, não é um problema, né? É uma segurança que você tem aí para não estar acontecendo algum acidente, né? Por exemplo, desconectar a sua bateria e ele continuar com o motor ligado. No caso, já aconteceu comigo. Agora, nesse caso aqui, não.
Se desconectar a bateria ali, ele já automaticamente desliga sozinho. Entendeu? Já é uma segurança que vocês têm que ter aí, galera. Sugiro vocês colocarem todo o carrinho aí para não ter nenhum acidente. É isso aí. Olha aqui. Tô mostrando um pouquinho aqui do meu bruto. É novo. No, eu só regulei ele. No momento só tem regulado ele. No momento não. Eu regulei, né? Eu tava regulando o motor dele. Trocando aqui, né, a transmissão. Pus uma transmissão de duas velocidades aqui, né? Porque esse aqui não é original dele, eu pus. Pus um escapamento Dominator aqui, né? Mas é esportivo. Além de ser mais esportivo, ele fica um pouquinho mais, mais nervoso, galera. Com esse escapamento aqui, ele fica um pouquinho mais forte. Então depois eu vou estar aí mostrando o vídeo aí com ele aí, dando um rolezinho. Aquela carenagem ali não é original, o original dele é aquela outra ali, mas eu vou mostrar a diferença das carenagens para vocês aqui. Olha aqui, eu estou mostrando a diferença de uma e da outra. Vou pegar aqui a outra. Vou pôr lado a lado aqui, só para vocês terem uma noção. Olha a diferença do tamanho de uma para a outra. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui, essa aqui é mais, vou pôr de cima aqui, ó, pra vocês terem uma noção. Essa aqui ela é mais estreita. Essa aqui ela é mais larga, ó, ela é mais larga e um pouquinho mais comprida. Ela é um pouquinho mais comprida. Do alto aqui vai dar pra vocês terem uma noção, ó. Tá vendo? Como essa aqui ela é maior. Essa aqui é a original que veio no carrinho, né? Do HSP, tá vendo, ó? E essa aqui é uma outra que eu adquiri no AliExpress. Olha aí a diferença. Fica muito mais robusta a caminhonete, fica mais bonita. Então, galera, gostou do meu brinquedinho aí, meu bruto? Então, se gostou, deixa seu like aí, curte o vídeo e compartilha aí e me segue aí, beleza? Esse aqui é o um HSP 1.5 aqui, quer dizer, 1.5. Esse aqui é um HSP 1.5, né, a gasolina. E como eu tenho mostrado para vocês, eu fiz umas modificações nele, né? Coloquei ali uma transmissão de duas velocidades, pus um escapamento Dominator, né, esportivo, que além de ficar mais forte, ele fica muito mais bruto, muito mesmo. E, né, pus um puxador ali de alumínio, fiz umas modificações dele ali para ficar mais top. E também pus uma carenagem, pedi uma carenagem mais nova, né, que é essa que eu tava mostrando para vocês. Você vê a diferença da carenagem que veio com a diferença da carenagem que eu pedi pela AliExpress, que não é original, é uma carenagem maior, mais larga e fica mais robusto, a caminhonete fica mais bonita. Beleza? Então vou ficando aqui pelo nesse vídeo aqui, e você deixa o like aí, curte o vídeo e até a próxima. Em breve eu farei o vídeo aí para vocês, tá, dando uma olhada aí do bruto andando, beleza? Vamos ver se vai dar para fazer esse final de semana. Um abração, fique com Deus e fui!